Não ignore, o WhatsApp revelou novos segredos no aplicativo que vai te surpreender. Eu estou de cara com o que o WhatsApp fez, galera. Finalmente, o WhatsApp revelou novos segredos no aplicativo que muitos estavam esperando e que pode mudar a vida dos usuários. Para descobrir os segredos mais recentes, você precisa assistir esse vídeo até o final. Observando aqui na barra de cima, em alguns telefones, ele vem aqui na barra abaixo, tá? Essa barra aqui, esse menu com as opções, vem na barra abaixo, como está aparecendo aí na imagem para vocês. Observe que agora tem uma opção de atualizações. Ao você clicar nessa opção, vão aparecer aqui, ó, essa opção de canais, ó. Receba atualizações sobre os assuntos do seu interesse. Encontre canais que você pode seguir nessa página. Ou seja, celebridades ou perfis normais aí que você pode seguir, ó. E também você tem a opção de criar um canal para você. Aqui onde está o microfonezinho para gravação, se você clicar nele, vai aparecer aqui, ó, para você gravar uma mensagem de vídeo agora. Se você pressioná-lo, aceitar aqui as permissões para que o WhatsApp acesse o microfone e a câmera, dê um continuar, dá um permitir aí. E agora, ao clicar aqui, ó, uma vez, vai aparecer o íconezinho da câmera para você gravar agora a mensagem em áudio. Se você pressionar sem soltar o dedo ou arrastar para cima, vai gravar aí uma mensagem de vídeo para o contato ou grupo que você quiser enviar, ok? Tem até 59 segundos, ou seja, aproximadamente um minuto para você gravar aqui em vídeo. Se você quiser parar, basta clicar nessa opçãozinha aqui, ó. Ele vai pausar. Se quiser excluir, clique na lixeirinha ao lado. E se quiser enviar para o contato, clique nesse aviãozinho. Para voltar aqui para o microfonezinho, basta clicar uma vez em cima aí do íconezinho da câmera. Se você quiser desabilitar essa opção, basta vir aqui nas configurações, clicar nos três pontinhos aqui em configurações, clicar aqui em conversas, e aqui abaixo de configurações de conversa, como está aparecendo aí para você, vai desabilitar essa opçãozinha aí que eu estou mostrando na tela para vocês. Tranquilo? A terceira dica é você entrar em contato com o suporte. Como você vai fazer isso? Aqui nas configurações mesmo, você vai rolar até o final e clicar aqui em ajuda. Ao clicar nessa opção, você tem aqui a central de ajuda, onde aqui você encontra alguns artigos relacionados aí ao seu problema. Aqui na área de fale conosco, ao clicar nos três pontinhos aqui, você tem a opção de enviar um e-mail para o suporte ou escrever aqui detalhadamente o seu problema, desmarcar essa opção aqui para não incluir os dados do seu aparelho, é opcional, e depois clicar aqui em avançar que vai abrir um chat para você conversar com o suporte do WhatsApp sem problema nenhum, beleza? A próxima dica aqui no WhatsApp é a possibilidade de você silenciar números desconhecidos. Aqui nas configurações você vai pressionar a opção privacidade, vai rolar até embaixo, e agora pressionar a opção chamadas. Aqui você tem a opção de silenciar números desconhecidos. As chamadas de números de telefones desconhecidos serão silenciadas. Elas ainda aparecerão na aba de chamadas e nas notificações. Ou seja, as chamadas, quando a pessoa ligar para você, aqui na aba de chamadas, ó, aqui nessa aba vai aparecer aqui a notificação, porém, uma ligação normal não vai aparecer aqui a tela de um contato ligando. Sem perder tempo, um outro segredo é o seguinte, principalmente para você iniciante. Eu acabei de mandar uma mensagem aqui e agora você pode selecionar. Em até 15 minutos, você pode fazer isso aqui, ó. Clique nos três pontinhos e agora você tem a possibilidade de editar a mensagem que você enviou errado ou caso você queira complementar algo nesse sentido. Eu escrevi errado aqui, posso corrigir e depois clicar nesse Vzinho aqui, ó. Aí vai aparecer aqui a mensagem editada, ela correta ou com o complemento que você deseja ou quis adicionar na mensagem, beleza? Então, sem perder tempo, vamos para a próxima aqui, que é a seguinte. Você agora tem a possibilidade de adicionar novo contato pelo WhatsApp e não pela agenda do aparelho. Basta clicar nessa opçãozinha aqui, clicar em novo contato e aqui basta adicionar o nome, sobrenome, selecionar aqui o país, no caso o código do país do Brasil é 55, você pode pesquisar na lupinha e já digitar aqui 55, selecionar e colocar aqui o DDD mais o número do telefone. Ao clicar aqui em adicionar informações,
Você pode selecionar se quer salvar esse contato no chip ou em algum Gmail que você esteja logado aí, beleza? Depois de selecionar se você quer salvar no chip ou no Gmail aí, clica em salvar e você vai conseguir adicionar um contato aqui pelo WhatsApp e não pela agenda de contatos do seu aparelho. Tranquilo? A próxima dica, basicamente, eu já fiz aqui, você nem percebeu, que é você mesmo enviar mensagem para você. Ao clicar aqui em contato, vai aparecer aqui o seu número, tá? Você pode pressionar a opção e enviar mensagem para você mesmo. Se você não encontrar, basta clicar aqui nessa opçãozinha aqui de conversas e vir aqui na lupa de pesquisa e digitar o seu número, que vai aparecer o contato aqui para você, o seu contato, no caso, o seu número, para você mandar mensagem para você mesmo. Uma outra dica interessante é você desativar o WhatsApp sem desligar o Wi-Fi ou os dados móveis. Aqui nas opções de configurações, clique em armazenamento e dados. Agora pressione aqui servidor proxy. Basta clicar aqui em definir servidor proxy. Clicar aqui e adicionar o seguinte servidor. 1.1.1.1. Esse que está aparecendo aí na tela para vocês, tá? 1.1.1 do jeito que está aqui. Clique em esse vizinho aqui para salvar. Clique na setinha aqui para voltar e pronto. Vai desconectar o WhatsApp sem precisar desligar o Wi-Fi ou os dados móveis. Para desabilitar, basta voltar nas configurações, clicar na opção armazenamento e dados e desconectar essa opção aqui. E pronto, agora você pode receber mensagem sem problema nenhum de qualquer pessoa ou grupo. Beleza? Sem perder tempo, vamos para a próxima... Próximo truque aqui, que é adicionar vários contatos de WhatsApp em um único celular. Aqui você vai acessar as configurações e aqui ao lado do nome está aparecendo, como você está vendo aí na imagem, um íconezinho. Ao clicar aí, vai aparecer a opção de você adicionar um novo número de telefone e ter várias contas de WhatsApp em um único aparelho. Uma outra dica ou outro truque aqui do WhatsApp é você ter a possibilidade de conversar sem adicionar um número de contato para isso. É bem simples, basta você clicar aqui nessa opção, vir aqui e digitar o contato, digite o número do contato que você está tentando conversar e não deseja adicionar na agenda do seu aparelho nem aqui pelo WhatsApp, digite aqui com o DDD, aí vai aparecer aqui um chat para você conversar sem problema nenhum, sem precisar adicionar o número da pessoa no seu telefone aí. E um próximo segredo aqui, um próximo truque, é a possibilidade de você transferir todas as conversas de um WhatsApp para outro, ou seja, de um aparelho para o outro com o aplicativo do WhatsApp instalado. Para isso, vamos acessar novamente as configurações aqui do dispositivo, clica na opção Conversas, e lá embaixo, você tem a opção de transferir conversas, basta pressionar, aqui tem transferir o histórico de conversas para um aparelho Android, clique em iniciar e aqui é necessário que você adicione aí, ou melhor, habilite a opção de permissões para acessar a localização desse aparelho para você ter a possibilidade de enviar os dados de um aparelho para o outro utilizando o Wi-Fi e também a opção de localização ativada, clique em continuar aqui. Aí vai pedir para você habilitar aí o acesso à sua localização e também a pessoa também que vai receber essa transferência ou outro aparelho também tem que estar com a opção de localização e conectado à mesma rede Wi-Fi para poder fazer essa transferência de arquivos. Um outro truque bem top que o WhatsApp adicionou aqui na versão 2023, que é você conseguir aí ocultar e bloquear conversas com impressão digital ou senha. Para isso, você vai selecionar o contato que você deseja ocultar, clique nos três pontinhos no canto superior direito, clique em Ver Contato, agora vai rolar a página e pressionar a opção Conversas Ocultas. Habilite essa opção, vai pedir aí que você adicione a senha do celular para poder ocultar, ou a impressão digital, em alguns aparelhos pede a impressão digital. Bom, eu coloquei a senha aqui e a conversa já está oculta. Se você quiser localizar aí na aba principal, basta rolar aqui para baixo, vai aparecer essa opção Conversas Bloqueadas. Se você pressionar a opção aqui, para alguém acessar, tem que colocar aqui a impressão digital ou a senha de bloqueio do aparelho para poder ter a possibilidade de ver a conversa oculta aí.
E se quiser desfazer esse processo, basta você clicar aqui na conversa bloqueada, colocar a senha aí, aí você vai clicar na opção aqui do perfil, clicar nos três pontinhos, vir em ver contato, rolar a página até o final, clicar em conversas ocultas e desabilitar essa opção aqui. Coloque a senha e pronto, a conversa vai voltar para a área principal aqui. Seguindo aqui, vamos para a próxima dica. Eu quero que você fique expert, bem esperto aqui no WhatsApp com essas dicas que eu estou dando. Vamos então para a próxima, que é enviar fotos em alta qualidade tiradas do WhatsApp. Sim, agora você pode enviar fotos aqui com alta qualidade tiradas do WhatsApp, tá? Você vai clicar aqui, bater uma foto. Prontinho, ao tirar uma foto, vai aparecer essa opçãozinha aqui, ó, HD. Clique aqui e aqui vai aparecer duas opções para você, ó, escolher a qualidade da foto. No caso aqui tá padrão, você pode clicar nessa opção aqui, ó, alta qualidade, e ao clicar em enviar, ela vai com alta qualidade aí. Uma outra dica, caso você queira que essa foto seja visualizada uma vez para o contato que você está enviando ou para o grupo, basta clicar nessa opçãozinha aqui, ó, e tem a opção de você enviar as mensagens de visualização única, que assim que a pessoa visualiza uma vez, ela vai apagar aí da conversa de vocês, beleza? Basta dar um ok, enviar a mensagem, aí vai aparecer nesse formato aqui, ó. Assim que a pessoa clicar e visualizar a foto, ela vai apagar automaticamente, chamado de mensagem temporária. Isso tanto para contato individual como para grupos. Um outro truque aqui é a possibilidade de você adicionar um contato sem usar o número de telefone. Basta fazer o seguinte, vir nas configurações e aqui ao lado da sua foto tem aqui esse QR Code. Ao clicar nele, vai aparecer o QR Code para você compartilhar para outra pessoa te adicionar a rede de contatos dela, no WhatsApp dela, nos contatos, ou aqui, ao você clicar em escanear, você tem a possibilidade de fazer o scanner do QR Code dela e assim adicionar a mesma à sua lista de contatos aqui do aplicativo. Aqui também tem a possibilidade de você mudar o idioma, aqui nas configurações mesmo, basta rolar a página até o final e pressionar essa opção aqui, ó, idioma do aplicativo. E aqui basta selecionar os diversos idiomas, caso não esteja em português, você pode clicar nessa opção e escolher o português como está aqui e vai salvar automaticamente. Aqui também você tem a opção de criar um atalho de um contato na tela inicial do aparelho. Para isso você vai selecionar o contato, clicar aqui nos três pontinhos, clicar aqui em mais e depois pressionar essa opção aqui, ó, criar atalho. Vai pedir aqui para você confirmar se você realmente quer criar o atalho desse contato na área inicial, na tela inicial do aparelho. Basta clicar em adicionar e ao minimizar aqui o telefone, vai aparecer o contato aqui na tela inicial para você ganhar tempo aí para conversar com essa pessoa sem precisar clicar aí no WhatsApp. Já vai direto para você conversar com ela aí, ganhando tempo com isso. O truque 19 aqui no WhatsApp é a possibilidade de você silenciar as notificações de mensagens de um contato ou um grupo. Para isso, caso queira silenciar um contato, você vai pressionar no mesmo, clicar nos três pontinhos e depois pressionar a opção silenciar notificações. Ou clicar aqui em ver contato e habilitar essa opção aqui, ó, silenciar as notificações, ou seja, tanto para grupo, quando te mandarem mensagens ou aqui esse contato, se você selecionar essa opção e colocar aqui sempre, com essa opção habilitada, aí não vai aparecer aqui a notificação aqui na sua área de notificações aqui no aparelho, não vai ficar te perturbando. E aqui também você tem a possibilidade de colocar um som de notificação personalizado para cada contato ou grupo. Aqui nesse contato mesmo, você vai clicar nos três pontinhos, clique novamente em ver contato, pressione a opção notificações personalizadas, e aqui você tem as opções de personalizar. Habilite essa caixinha aqui e pode selecionar aqui um som específico para assim que você receber a mensagem dessa pessoa, vai aparecer, vai tocar esse som de notificações e você vai saber exatamente que é essa pessoa. Tanto aqui para o som de notificações, como para o toque também, caso ela te ligue aqui utilizando o WhatsApp, você coloque o mesmo toque, um toque diferente para você saber que é essa pessoa que está ligando. Já está aparecendo dois vídeos top aqui para vocês. E assim que tiver mais novidades no aplicativo, vou trazer aqui para vocês, beleza? Então é isso, nos vemos no próximo vídeo. Até lá, valeu!